seja exaltado. Receba, meu Deus, diante de Ti a nossa oração. Abençoe esta festa poderosamente. É o que eu te peço, em nome de Jesus. Amém. Está dado a abertura, irmãos, e nós retornamos o trabalho com a liderança de senhoras pela comunidade.
Louvado seja o nome do Senhor. Cumprimentamos a todos com a graça e a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amém? Amém. Estamos felizes por estar aqui nessa noite, participando desta abertura, esta grande festa de senhoras que está se realizando em Palpina aqui durante esse final de semana. E nessa oportunidade, nós gostaríamos de justificar o nosso Socorro de Maria, que está aqui conosco nessa noite, mas se encontra enferma da sua garganta. Por essa razão, nós estamos juntamente com as irmãs aqui para colaborar com a obra do Senhor nosso Deus. Nessa oportunidade, queremos convidar o dirigente da congregação local para fazer uma oração consagrando o fardamento ao Senhor. Bendito seja Deus de eternidade em eternidade. Quero nesse momento pedir que esse povo maravilhoso se põe em pé. Vamos aproveitar o ensaio e pedir para o povo musical fique em pé. Nós vamos consagrar as suas vestimentas, que são especiais para o trabalho do Senhor. Né? E convido a toda a igreja para nos dirigirmos aos céus, pedindo a bênção, consagrando não somente as vestes, mas as vidas em primeiro lugar. Né? Porque vocês são vestidos de vestiduras brancas, como diz a Bíblia, vestidos de justiça, e com eles vão chegar no céu, se permanecermos fiéis ao Senhor até a morte. Amado Deus, bendito Pai, Senhor dos céus e da terra, em nome de Cristo Jesus, desde a tua destra, intercedendo por esta igreja. Por isso ela está viva aqui na terra, aguardando a tua volta. É no nome dele que eu peço a bênção sobre este conjunto de senhoras e sobre o conjunto musical, para que o mover da vida de cada um, seja para glorificar o seu nome e abençoe esses fragmentos, porque eles são usados para a glória. Seja com eles, dia a dia, hora a hora, minuto a minuto, em nome de Cristo e a igreja, diga comigo, amém. Amém. Oh, tá.
aí do Pôr do Sol. Está João Batista, cantor. Está... Muito bem, o seu netinho ali, filho do Carlão, ótimo. Está também o Diabo Benaías, assim, né, por favor. Mais alguém que não foi apresentado aqui, que não está, fique de pé. Fique de pé, meu querido. Fique de pé. A igreja, ora local reunida, tem a satisfação, o prazer de acatar no nosso meio de coração esses obreiros, homens de Deus. Se é verdade, a igreja diga amém. Amém. Vamos ter em casa abençoados. Glória a Deus. Nessa oportunidade também, com muita alegria, que nós gostaríamos de apresentar algumas congregações que estão nos dando o prazer de estar conosco nessa noite para junto adorarmos ao nome do Senhor nosso Deus. Congregação Sede, Rosa de Saron, presidência da irmã Socorro de Maria, de Casa Irmãs. Acompanhando também conosco a irmã Gilvanete, ali do Parque Iracema, irmã Generosa, com Fátima Silva, que é a nossa dirigente do Círculo de Oração do Campo de Messejana. A irmã Gilvanete, com a irmã Generosa, faz parte da bandinha também do Círculo de Oração. É um prazer. Os irmãos estão felizes com a presença das irmãs que estão conosco. Irmã Samira, irmã Eustácia também. Se é verdade, digamos amém. Amém! Graças a Deus. Congregação de Pôr do Sol, Conjunto Sol da Justiça, na presidência da irmã Marilene. Congregação de Elizabeth II, Conjunto Atalaias de Cristo. Presença da irmã Fátima Alves. Ministério Fortaleza, Aliança Eterna, a liderança da irmã Elizabeth. Onde estão as irmãs? Mais alguma congregação que está conosco, algum conjunto? Os irmãos estão felizes com a presença dessas caravanas que estão aqui nessa noite? Se é verdade, digamos que o Senhor nos abençoe. Graças a Deus. Nós queremos convidar aqui, nesse momento, conjunto Rosa de Saron, se aproximar à frente, juntamente com a bandinha, e queremos, junto com Rosa, as irmãs que vieram das congregações, Pôr do Sol, ali da Elizabeth, também se posicione aqui para nós fazermos um louvor de adoração ao nome do Senhor nosso Deus. E você fique ligado nessa noite, porque o Espírito de Deus há de impactar os nossos corações através dos louvores, através da palavra que há de ser pregada, interceda, ore e fique na brecha, porque o Senhor nessa noite vai fazer muita coisa maravilhosa. Thank you.
engrandecido para todos sempre. Graças a Deus. Nessa oportunidade, nós gostaríamos... Glória a Deus. Vamos adorar ao Senhor também através das nossas ofertas nessa noite. Você é convidado a adorar ao Senhor com as suas finanças nessa noite. Você bem sabe que quando nós temos festas, exigem recursos para que haja manutenção do trabalho. Então colabore com alegria, colabore com amor nessa noite, para que a obra do Senhor também seja abençoada. Também quero aproveitar o ensejo e apresentar o pastor Sebastião Teixeira, que isso aqui é o nosso preletor. A igreja está feliz com a presença dele, se é verdade, já seja bem-vindo. Fátima Silva para fazer esta oração, abençoando os irmãos que irão colaborar, e o Batista, cantor, vai louvar ao nome do Senhor nessa noite, adorar o Senhor com dois louvores para a honra e a glória do nome do Senhor Jesus. Irmão Fátima. Salve a igreja com paz do Senhor, amém? Amém. Vamos ficar de pé, vamos adorar o Senhor nessa noite com as nossas ofertas. Louvado seja Deus. Senhor, meu Deus e Pai, nós te louvamos, nós te adoramos por essa noite tão maravilhosa, essa noite especial que estamos aqui em festa, te agradecendo, meu Senhor, por tudo que o Senhor já fez e o que o Senhor ainda vai fazer, meu Senhor. Nós queremos te agradecer, Deus, e agora, Pai, iremos te servir com os dízimos e as ofertas. Abençoa poderosamente. Vamos nessa noite semear agora no teu reino, Senhor, com as nossas finanças. Abençoa, meu Senhor amado, em nome de Jesus. Abre os teus bons tesouros, Senhor, e envia com abundância, em nome de Jesus. Aqueles que não têm, Senhor, abre porta, em nome de Jesus. É o que nós te pedimos, ó Deus, e já te agradecemos, no nome do Senhor Jesus, e toda a igreja diz amém. Amém. Glória a Deus. Amém. Honras, glórias e louvores sejam dadas ao Senhor nosso Deus. A paz do Senhor, irmãos. Graças a Deus, estou alegre poder participar dessa festa. O convite me foi feito há uns 40 dias, mais ou menos, passado. E aqui estamos. Regressei do Maranhão terça-feira. Vamos cuidar de uma programação abençoadíssima. E aqui não será diferente. O vento que soprou lá, deu certo, vai de ser o que vai soprar aqui. Aleluia! E até a minha esposa disse: João, não vai haver mais a festa? Você quer? A gente saiu, deixou o material para vir para cá. Mas no meio da semana a irmã renovou o contato. Eu disse: não, está tudo firme, está tudo certo. Estaremos aí no nome de Jesus. É um prazer também rever muitos irmãos. A gente, alguns dias, não viu. Irmão Juscelino, nosso corpo de Maria. Os amados irmãos. Vamos trabalhar. Meu filho, solte esse CD que eu aí deixei. É o meu mais novo lançamento. E eu agradeço a Deus que houve uma resposta muito positiva desse trabalho agora no Maranhão. E eu canto cotidiano, normalmente, e o meu compositor é o Espírito Santo. É o 15º trabalho entre vinil e CDs. E normalmente eu gravo aquilo que você gostaria de dizer, gostaria de cantar. E como meu compositor é o Espírito Santo, porque ele me dá, eu escrevo e gravo. Desses quase 160 hinos gravados,
cerca de 140, é da autoria do Espírito Santo, e me deu o direito de gravar. O Nosso Socorro está me devendo um hino, faz um bocado de ano, mas eu nunca me esqueci. Aí diz ela que vai me dar. Quem nunca na vida sofreu desprezo, aí levante a mão. Mas nem ele escapou. Solte o número 15, por favor. Aleluia! Nem ele escapou. Se vire para o seu irmão e diga, fica tranquilo. Nem ele escapou. Isso, me dá tudo que tem direito aí. Amigo, aqui estou para contigo falar. Tiver ao meu lado, pode escrever amigo. Hoje sou tão só. Sou pardal solitário no penhado, um pelicano sedento no deserto. Até meu mais chegado me abandonou. Acredite, amigo, quão grande é a minha dor. Amigo, bem fizeste aqui chegar. Atento ao teu lamento, me pus a escutar. O que sentes hoje, um dia já senti. Desprezo e gratidão, até a negra solidão. Foi assim com você também. O grande mar calmei, a casa de meu pai. O caminho ensinei, aos cegos fiz se enxergar. Mortos ressuscitei, na hora da rua de cruz, também sozinho fiquei. Aleluia! Jesus fez tudo, só fez o bem. Morreu, alimentou, deu vista certa. Na hora da rua de cruz, o homem ficou só. Imagine eu. Olha aqui. Amigo, por favor, precisa ainda te falar. De mim não afastes os teus olhos, nem teus ouvidos, amigo, por andar te clamar. Meus dias se consomem como fogo, meus ossos ardem como lenha. Meu pobre coração está ferido. Deus, Deus, Deus meu, escuta o meu gemido. Amigo, bem fizeste aqui chegar. Atenta ao teu lamento, me pus a escutar. O que sentes hoje, um dia já senti. Desprezo e gratidão, até a negra solidão. Quando se arrumou de cruz, me deram fel por beber. Meu corpo dilacerado, espinhos e açoites levou. Expirei a hora nona, domingo ressuscitei. Sou Jesus, sou teu Senhor, avante ser vencedor. Quantos glorificam o nome dele nesta noite? Hein? Quem é pentecostal aí, levante a mão. Quem é essa boca pescada? Hein? Qual é o problema? Ele está aqui. Aleluia! Glória a Jesus! Eu não vim aqui para manipular os irmãos, não. Mas é um desafio porque ele está aqui. E só estou aqui nessa noite porque eu sou extremamente amado por ele. Ah, isso eu não tenho dúvida. Glória a Deus.
Amigo, bem quiseste aqui chegar, atento ao teu lamento, me pôs a escutar. O que sentes hoje, um dia já senti, desprezo e gratidão, até a negra solidão. Aleluia! O grande Macabei, a casa de meu pai, o caminho ensinei, aos cegos fiz enxergar, mortos ressuscitei, na hora da cruz de cruz, também sozinho eu fiquei. Mas é assim, irmão, o ser humano é desse jeito. Ande com ele, de olho nele. Eu sou muito legal com isso. Aleluia. Não faz muitos dias que eu encontrei uma moça desolada, chorando. Ela disse: Batista, eu já não aguento mais, eu estou saindo da igreja. Eu digo: por que, menina? Batista, todo mundo só tem dedo para me apontar, línguas para me cortar. A Bíblia diz que a vida e a morte está no poder da língua. Mas Socorro deve ter pregado muito isso por aí já, com certeza. A vida e a morte está no poder da língua. E tem uma coisa, tem muitos dos nossos lá fora que já cantaram, já profetizaram, já se alegraram dentro dos nossos tempos. Estão lá fora vítima das línguas perversas. Oxalá que nenhum dos que aqui estão seja responsável por nenhuma dessas mortes. Mas se é, ainda há tempo para você correr, ver como dela, me perdoe no nome de Jesus. Volta que Jesus te ama. Eu disse: moça, tenha calma, fique tranquilo. Seu mal é assim, é por isso que eu sou vacinado, eu não me preocupo. Ela disse: Batista, se é um caminho com alguém do sexo masculino, diz que eu estou namorando com ele. E se caminho com uma moça, diz que eu sou sapatão. É mal isso. Mas é assim mesmo que funciona? Ou não? É assim mesmo. Você pode caminhar todo dia aí na Oxford com uma moça daqui, com outra, vamos dizer que você é lésbica, infelizmente, mas é o seu humano. E a despatista, o que você sente quando falam de mim? Eu digo: não sinto nada. Eu acho até bom, que eu só melhorei de vida quando começaram a falar de mim. O pastor Estevão Lange de Souza, de saudosa memória, era meu amigo pessoal. Ele disse: Batista, certa feita, ele disse: Batista, o melhor tempo da minha vida era quando ninguém me conhecia. Só Jesus. E eu andava na Chapada do Maranhão, nas Chapadas do Maranhão, do Piauí, pregando o Evangelho. Como ninguém me conhecia, ninguém falava de mim. Deus começou a me abençoar e começaram a me tesourar. Mas até que o Senhor tem me ajudado. Será assim com vocês? Será assim comigo? Deixa eu falar, aleluia! Solta, meu filho, número 12. O título desse hino é Navalha na Carne. Fale de mim. Se alguém te contar que eu não valho nada, corta a língua dele e diz: Batistão é 100%. Se o inimigo vier tentar pra você falar mal de mim, reúna a congregação e o ano inteiro ore por mim. Linguarudo, de bem ou de bem, o que eu faço? Fale de mim.
Se alguém te contar que eu não valho nada, corta a língua dele e diz: Batistão é 100%. Se o inimigo vier tentar pra você falar mal de mim, é um na congregação e o ano inteiro ore por mim. E de por todo mundo prega o evangelho, batiza e ensina, fazer discípulos também. Visita e viúvas e órfãos, libertai os oprimidos. No nome de Jesus, os demônios expulsar. Saciai do fome e tua fome, cantai, orai e pregai, ganhando muitas almas para Cristo. No final da vida, irás todo o céu olhar. Linguarudo, de bem, onde vem, o que eu faço? Fale de mim. Se alguém te contar que eu não valho nada, corta a língua dele e diz: Batistão é 100%. Se o inimigo me apertar pra você falar mal de mim, é outra congregação e o ano inteiro. Diga comigo. Ore por mim agora. E o ano inteiro. Vai. Ore por mim. E o ano inteiro. Vai. Ore por mim. Mais um. E o ano inteiro. Ore por mim. E vai o outro. Corta a língua dessa terra. Aleluia. Agora vamos chamar as meninas da coreografia. Prepara os meninos. Vão, eles podem preparar aí. As meninas da Rafaela, nós preparamos essa coreografia com muito carinho, com muita dedicação e com muito amor para o Senhor Jesus. Prepara o seu coração nesse momento. Lembre-se, para que Deus, aleluia, use conforme os nossos corações estão necessitando ouvir nessa noite. Senhor nosso Deus, Pai Celestial, te demos graça, Deus amado, aleluia, por este momento, Senhor, queremos agora ouvir a tua palavra. Senhor amado, venha nesta noite, Senhor. Convida-nos a tratar Deus hoje me abençoando com as tuas filhas, toda a tua família, toda a liderança da igreja. Quero ser agradecido também ao irmão Manel, que é o presidente da cidade, o irmão Paulo, que é o presidente de adolescentes, departamento de adolescentes, e a todos os departamentos. Quero felicitá-los, a festa está muito bonita. Eu já estava aqui elogiando, dizendo que está muito gostoso. Quero louvar a Deus pela vida de todos os companheiros que aqui estão. E é sempre uma alegria poder voltar à Igreja do Senhor Jesus aqui em São Cristóvão para falar a palavra. Nessa festa tão especial, tão seleta, com um tema tão rico, num contexto espiritual. Deus prepara o profeta.
físico, espiritual e ministerialmente. É tanto que Deus diz: olha, eu quero que você encha o seu vaso de azeite. Você tem que estar preparado. Você tem que estar com azeite em abundância. E eu quero que você, depois de encher o seu vaso de azeite, se apresente até mim, porque eu tenho uma missão para você, Senhor. E Deus descreve qual é a missão e diz: olha, eu tenho me provido de um rei na casa de Jessé, dentro dos seus filhos. E eu quero que você tenha essa casa de Jessé e ali sacrifique. E eu vou lhe ordenar que você unja um dos filhos de Jessé como rei. É interessante que Samuel se preocupa, porque se Saul escuta falar dessa tal ação que ele deveria tomar, ele poderia dar cabo da vida de Samuel. E Deus diz: olha, você só precisa dizer que vai sacrificar. Se vocês puderem desligar esses ventiladores, melhor para mim. E é interessante que Deus diz: olha, diga que você vai sacrificar. E Samuel desce para sacrificar. Depois que Deus prepara o profeta e o profeta desce para sacrificar, existe algo que me chama a atenção dentro desse texto. Mantenha sua Bíblia aberta. No versículo de número 5, Deus diz: as pessoas perguntam: de paz a tua vida, que disse: vim para sacrificar o Senhor, santificais o vinde comigo ao sacrifício. E santificou ele a Jessé e seus filhos e convidou o sacrifício. Dentre tantas missões, existe uma lição que nos é herdada e legada aqui. É que ninguém pode sacrificar sem antes santificar. Percebam que antes de levar um sacrifício, Samuel santifica Jessé e os seus filhos para sacrificar. Tem muita gente que quer sacrificar diante de Deus de qualquer forma. E é interessante nós entendermos que existem vários tipos de sacrifício na Bíblia. Dentre eles existe um que está relacionado com holocausto. O holocausto é ser queimado por inteiro. Existe outro que é o sacrifício por intermédio de incenso, que o objetivo é fazer com que o cheiro suba as narinas de Deus. Mas todos os tipos de sacrifício havia uma exigência da parte de Deus, é que os cordeiros não poderiam ser manchados e nem poderiam ter defeitos. Mais do que isso, nós aprendemos que santificar é separar, santificar é preparar, santificar é estar puro, é estar limpo. E antes de conduzir o sacrifício, o profeta santifica primeiro o povo. Quantos vieram sacrificar esta noite? Quantos vieram sacrificar esta noite? Tem um sinal com a sua mão. Mas aí nós aprendemos no texto que primeiro o profeta, depois de... E o texto segue. E o profeta chega na casa de Jessé e manda reunir todos os filhos. E lá estão todos reunidos. E a primeira visão que Jessé, os cristãos que Jessé e o profeta têm, a primeira pessoa que eles encontram pelo caminho é Eliabe. O profeta está cheio de azeite, o profeta foi preparado por Deus. Mas por que é que quando o profeta chega diante de Eliabe, o profeta diz assim, juntamente com os que com ele estavam: certamente este é o que o Senhor fez por ele? Por quê? O profeta não era profeta, não tinha azeite. Era um homem de Deus, mas por que que quando ele chega diante de Eliabe, ele diz assim: certamente, este é o homem que o Senhor escolheu? Sabe o que é que nós aprendemos aqui? Vezes em vales, vezes em deserto,
Eu digo, mas se apacenta no deserto, a Bíblia diz que Moisés apacentava no deserto. Não me pergunte como. Davi era um menino que conhecia montes e vales.